Apresentação, Canal Vida Sertão Brasil. Ó, traíram a nóia. Ô, bichão. Olha a negona. Pega o peixe, pega o peixe. Pega o negona. Olha. Ê, rapaz. Essa dá um quilo, viu? Tem uma grande. Essa dá um quilo. Olha, olha pra da bicha. Pega, Márcio. Tira logo que ela começa a morrer. Olha. Ê, coisa bonita. Pega aqui, que eu não vou botar minha mãe. Pega isso. Bora, pega a traíra, pega a traíra. Tem uma manhã, né? Essa é boa. Essa é um jacaré. Olha o dente da bicha. Tá só comendo traíra, não. Filhota de lá, vem. Aí ali, aqui, ó, o saco. Hã? Aí, só me leva pra baixo. Tá agarrado lá. Que rebolha, o gato tá rapaz, há muito tempo que essa traíra tá você é desejada. Mata logo ela aí. Você lembra? Peraí, aqui. Faltando a carpa. Tu tá dizendo que eu vou rapaz, tenta ela correr de lado. Falta a carpa. Tu tá dizendo que eu vou porque chegou na casa de São Destino. Você não pode ser dela mesmo, né, Zé? Hã? Você não pode ser dela mesmo. Aí, cai. Ela parece terra na lama. Eu não sei como ela não já se enterrou, mas tá tentando pra cá. Aí, ó. Rapaz. Tamanho da bichinha. Ué. Ei, estilápio pra pirata. O cara esqueceu até do estilápio. Ué. O estilápio aqui também é de 400 gramas, por aí. Apresentação do canal Vida Sertão Brasil.